meus queridos. Mais uma vez estamos aqui para falar um pouquinho, né, sobre Nossa Senhora. E hoje nós vamos falar sobre a mansidão, né, da Virgem Maria. Então vamos dar início, né, rezando uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, roga por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Então, hoje nós vamos falar um pouquinho da docilidade de Nossa Senhora. Como Nossa Senhora, ela era mansa, né, em todas as situações. Então, nós vemos aqui, né, Nossa Senhora nos ensinando que em todas as aflições, em tudo aquilo que ela passou, ela não perdeu a mansidão, ela não perdeu a doçura, né? Quando lá ela deu à luz ao primogênito, né, a Jesus, ela simplesmente ela teve uma calma tão grande, né, de aceitação, de ficar na manjedoura, de colocar Jesus na manjedoura, de ficar naquele lugar, daquele lugar tão pobre, né, onde ninguém a acolheu, né, e ela ficou muito, usou muito da sua mansidão, e ali ela ficou, ela aceitou aquele lugar, né, e não deixou, não esbravejou, não murmurou, né, por estar ali ou por ninguém ter dado pousada, né? E porque nós vemos, se eu acredito que se fosse com a gente, né, a gente iria estar falando assim: meu Deus do céu, mas que esse povo pensa que eu sou, né? Então ela, no título de mãe do Salvador, né, ela nos dá esse exemplo de mansidão, né, diante dessa situação tão difícil, né, de não ter lugar para ter o seu bebê e aí oferecerem uma estalagem, né, um lugar tão pobre, um lugar tão humilde e tão sem estrutura, né? Hoje, né, na época de hoje, a gente já vai no hospital, já quer todas as comunidades, já todo mundo prestando atenção na gente, né? E Nossa Senhora usou dessa mansidão, né? E quantos momentos de sua vida ela teve motivos, né, de falar, de murmurar, de blasfemar, né? Mas ela nos ensina isso, que em todos os momentos ela usou dessa virtude da mansidão, né? Então, ela nunca foi uma mulher assim amargurada e nem uma mulher colérica, né? Nunca se ouviu gritos na Sagrada Família, nunca se ouviu alguém bater em Jesus, né? Então, eles sempre educavam Jesus, tanto Nossa Senhora como José, né? Eles sempre educaram Jesus na mansidão. E eu acredito que quantas vezes, né, Nossa Senhora tenha pedido para Jesus: Jesus, vem aqui, né? Vamos conversar, né? Mesmo quando Jesus foge, quando Jesus se dispersa deles naquele momento e fica conversando com os doutores da lei, né? Ele já era um homenzinho, 12 anos, né? Mas eles usaram de mansidão para falar com Jesus, né? Jesus, você não vê que ficamos preocupados contigo, né? E se fosse, e vamos levar isso para a nossa vida também, né? E nós, numa situação dessa, o que faríamos, né? Então, Nossa Senhora, ela tem essa mansidão, né? Então, ela tinha o quê? A confiança em Deus. E a confiança que ela tinha em Deus era inabalável. Então,
que nós também busquemos, né, ter esta mansidão nos momentos de aflições de nossa vida, né? Porque fala assim que a mansidão, ela não gera egoísmo e nem comodismo, mas senso de justiça e amor ao próximo. E era isso que Nossa Senhora era. Ela tem esse senso de justiça. Ela não parava, gente. Ela não era uma pessoa acomodada, porque ela trabalhava demais, né? E ela também, ela via ela ajudou muito a Jesus com os discípulos, né? Eu fico imaginando assim, quando Pedro, né, que era uma pessoa irritada, Pedro falava tudo que vinha na cabeça dele, né? Ele era um homem rude, né? Chegava a ser até egoísta e era muito falante, né? Então, Nossa Senhora também nos ensina aí, né? Quantas pessoas a gente encontra, né? Ou nós mesmos muitas vezes somos assim, né? E Nossa Senhora, né, ela cuidou de Pedro. Assim como ela cuidou dos outros discípulos. Ela cuidou de Pedro com mansidão, com ternura, né? E com muito jeito. Maria era muito doce ao falar, né? Então, peçamos a Nossa Senhora mesmo nesse momento que ela nos ensine a falar com as pessoas, principalmente quando as pessoas erram, né, perto da gente. Então, que ela nos ensine mesmo esse jeito manso, né, esse jeito manso de cuidar com as pessoas, né? E a mansidão, ela vai gerando em nós esse senso, né, que fala aqui, senso de justiça e de amor ao próximo. Então, se nós somos pessoas iradas, né, a gente faz tudo com braveza, tudo com bravura, bate a porta por qualquer coisa, né, e chuta o balde, né, eu imagino assim Pedro, né, e Nossa Senhora com docilidade, ela foi orientando a Pedro para ela ser aquilo, para mostrar a Pedro quem era Deus, que Deus era um Deus de misericórdia e que aquilo que Jesus estava fazendo, né, era tudo provinha de Deus. Então Nossa Senhora, ela foi mesmo orientando os discípulos, né, nesse sentido, para que a missão de Jesus ela tivesse muitos frutos. Porque eu imagino também Jesus com todo aquele jeito chamou a atenção de Pedro várias vezes, né? E assim mesmo ele negou Jesus. Então Pedro não era uma pessoa fácil, né? Mas Nossa Senhora estava ali para auxiliar Jesus também nessa sua missão e também era a missão dela. E principalmente depois que Jesus faleceu, né? Jesus morreu e ela também teve esta missão com os discípulos de acreditar, né, até na ressurreição e de apaziguar mesmo o coração dos discípulos e de deles ficarem calmos e de lidar um com o outro, né? Saber lidar um com o outro para aquilo que havia de vir ainda, né? Então Nossa Senhora tem esse papel de mãe acolhedora, mãe solícita, né? E mãe da mansidão. E também Nossa Senhora quando chega nas bodas de Caná, né? Que coração sensível dela, né? Que mansidão e que docilidade que ela pede a Jesus. Eles estão sem vinho, né? Nossa Senhora não chegou com braveza com Jesus. Jesus, chegou a hora lá, vamos lá, né? Então, Nossa Senhora, ela chega com doçura com Jesus. Jesus, meu filho, acabou o vinho, né? Então, com certeza, ela conseguiu assim até mais talhas de vinho. Então,
fala que foram 7 talhas, né? E a gente imagine que seja assim, umas talhas muito grandes. Então, é Nossa Senhora, com a sua mansidão, com a sua doçura, né? Fez assim com que Jesus fizesse o primeiro milagre. E também outra, com certeza nos momentos oportunos e reservadamente, a mãe do Filho de Deus fazia as correções fraternas, né? Então ela fazia essas correções fraternas tanto a Jesus como aos discípulos, mas assim, sempre à parte, né? Nunca em público. E também nós vamos não assim, nós não encontramos em nenhum lugar da Bíblia falando que Maria, mãe de Jesus, ela fazia escândalos, não é verdade? Então ela não era assim pedra de tropeço para Jesus, né? E para ninguém. Então ela ia assim como que facilitando, né, até a missão de Jesus. Ela era aquela que ajudava, né, que ajudava na missão de Jesus, desse jeito dela, na humildade, no silêncio e na mansidão. Então vamos terminar aqui com uma oração que São Luís Maria Grignon de Montfort considerava como que era a mansidão de Maria. Então, diz no seu verso, né? Diz um ver no verso, um verso, desculpa, diz um verso, né? No livro dele, que é o Tratado da Verdadeira Devoção à Santíssima Virgem Maria. Então vamos encerrar com esta linda e belíssima oração de São Luís. A Santíssima Virgem, que é uma mãe toda doçura e misericórdia, nunca se deixa vencer em amor e liberdade. Por isso, quando vê que alguém se lhe dá totalmente para honrar e servir, despojando-se do que tem de mais querido para amar, dá-se também inteiramente e de uma forma inabalável, inefável, a quem tudo lhe deu. Ela submerge-o no abismo das suas graças. Ela adorna-o com os seus méritos. Ela lhe dá o apoio do seu poder. Ela o ilumina com a sua luz. Ela o abrasa no seu amor. Ela comunica-lhe as suas virtudes, sua humildade, sua fé, sua pureza, sua doçura. Ela se torna a sua garantia, seu suplemento, seu tudo perante a Jesus. Então, que nós mesmos nos coloquemos sobre a direção de Nossa Senhora e que ela nos ensine cada vez mais com o seu jeito manso de ser. Obrigada a todos vocês, espero que tenham gostado mais desse programa Minutos com Maria. E que Jesus seja amado por todos os corações. Amém, amor e perdão. Salve Maria, salve, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.